Ímpar. Par. Ímpar. Um, dois, três. Assim já! Você só quer amarelinha e eu quero futebol. Esconde, esconde, cirandinha, patinete, frescobol. Tem bicicleta, tem peteca, tanta coisa pra brincar. Vamos deixar pro par ou ímpar decidir o que será. O meu primeiro projeto que eu fiz com a Triproduções foi com o Cleito Clendir. E foi com o par ou ímpar, né? Que é o espetáculo do Cleito Clendir do Grupo Tol, que ganhou o melhor DVD infantil do Brasil. E desde então eu criei um elo muito forte com a família Ramiro. Não leve tudo isso tão a sério. Enquanto o mundo gira, a gente brinca. E se eu vou... E eu fico muito contente de poder realizar aqui na cidade, na Biblioteca Pública Pelotense, o lançamento do livro e também levar para as escolas, não só escolas privadas, sim públicas. E as escolas públicas só vão ter a palestra do Clendir porque a Loja Azul ajudou. Vamos tirar no par ou ímpar, que é pra gente não brigar. Par ou ímpar, par ou ímpar. Primeiro foi o CD, foi o espetáculo e agora o livro. Né? E um é completamente diferente do outro. Isso aí que eu acho muito legal. Eles se divertem muito, eles participam muito. Um resultado fantástico que aonde a gente vai com o espetáculo para o ímpar, ele é sucesso sempre e as pessoas saem maravilhadas com o espetáculo. Né? Para mim, vir lançar o livro aqui em Pelotas, especialmente na Feira do Livro de Pelotas, tem todo um componente afetivo muito forte, porque é aqui que eu aprendi a gostar dos livros. A minha mãe me trazia todo ano para a Feira do Livro de Pelotas e nos dava de presente. Nós somos seis irmãos e a gente vinha todos e cada um ganhava um livro de presente na feira. Isso é um estímulo para uma criança enorme. Aqui eu comecei a ler Monteiro Lobato, sabe? Foi aqui que foi despertando meu interesse pelas histórias. Tudo começou com um disco que eu e o Cleito fizemos, que é o Par ou Ímpar. Primeiro disco que a gente fez com canções infantis. A gente nunca tinha feito música para criança. E aí nos reunimos com o Tol para montar um espetáculo. E o entusiasmo foi enorme, porque o pessoal do Tol é contagiante, né? A alegria é contagiante, a partir do João Baquilha, diretor, e todo o pessoal do Tol. Então montamos esse espetáculo que para nós assim foi incrível. Aí gravamos um DVD, né? Várias crianças conhecem esse trabalho, ganhamos um prêmio nacional de melhor disco do ano, o prêmio da música brasileira, e tudo isso me inspirou a escrever essa história. Na verdade, eu comecei a escrever o roteiro do espetáculo e, para quem assiste o vídeo, existe uma ideia de uma história subliminar ali. Isso eu botei no papel, então, eu transformei isso num livro, agora para deixar bastante claro essa viagem de dois amigos que pegam um trem e vão para um lugar mágico, um lugar encantado chamado Par ou Ímpar, que é onde vivem as coisas eternas, onde vivem essas coisas clássicas das crianças de todos os tempos, né? Das coisas que eram do nosso tempo de criança, das crianças de hoje e que vão continuar com as crianças do futuro. Por isso o símbolo Par ou Ímpar, que serve para qualquer geração.